Bem-vindo a Caldas Novas, cidade das águas termais e do turismo, um lugar que encanta turistas do mundo todo, com suas belezas naturais e uma vida repleta de lazer e qualidade. Uma cidade que abriga aproximadamente 100 mil habitantes e recebe milhares de visitantes ao longo do ano. Caldas Novas é o lugar ideal para quem busca qualidade de vida em meio a paisagens exuberantes e um clima acolhedor. E é aqui, em meio a esse paraíso, que se encontra o Green Park, Condomínio Natureza. Green Park, Condomínio Natureza, um projeto exclusivo, pensado para proporcionar conforto, segurança e qualidade de vida a quem deseja viver ou investir em um lugar único. Imagine acordar todos os dias, cercado pela natureza e ter a oportunidade de relaxar à beira de lagos contemplativos em uma estrutura completa para o seu bem-estar. O Green Park oferece uma infraestrutura completa: ciclovias, pista de caminhada, academia e espaço de lazer para a família toda. Aqui, você encontra um ambiente perfeito para reunir a família e os amigos, momentos inesquecíveis que fazem parte do seu dia a dia. São lotes amplos e prontos para construir, que oferecem liberdade para projetar o lar dos seus sonhos. Cada detalhe pensado para valorizar o seu investimento. Green Park Condomínio Natureza, um lugar único para viver bem, em uma cidade que une qualidade de vida e potencial turístico. Venha conhecer e faça parte desse projeto.